Chegando com mais um vídeo para o canal, sejam vocês todos bem-vindos aqui ao meu canal, Anos Bons. Pessoal, trazendo aí algumas aberturas de novela. A última que eu postei aí foi a comemoração da novela Vamp, 30 anos, né? Da Rede Globo. Dessa vez vou trazer a abertura da novela Pantanal. É uma abertura muito bonita. Essa novela foi estreada dia 27 de março de 1990. Um dos maiores sucessos, né, da Rede Manchete, aonde eu tenho esse LP em bom estado, beleza? Aqui está o LP, eu vou mostrar para vocês aqui. Lado A. Deixa eu ver aqui, dar um zoom aqui para vocês. 1990. Lado A, aí, ó. Novela Pantanal e lado B. Estado dele está ótimo. Aqui, está para vocês aqui, ó. Faz um bom tempo que eu tenho esse LP. Bem conservado. Então, pessoal, esse aqui é o LP e vocês ficam aí com a abertura da novela Pantanal, da Rede Manchete, de 1990. Até o próximo vídeo. Perdido de nós, distante do bem e do mal, vivo.